sinto muito prazer que me associe a esta iniciativa. As mulheres com cancro da mama são tratadas nestes serviços com o objetivo de ficarem curadas ou outras conseguirem contornar a sua doença, se não for possível a cura. Para todas elas, uma mensagem de muita esperança. O que hoje aconteceu aqui foi uma distribuição de uma pequena lembrança para que as pessoas possam sentir que não estão sozinhas e que estão devidamente acompanhadas. Este tipo de ação é muito importante para o Centro Hospitalar de Lisboa Norte por duas grandes razões. Uma, e a mais importante, obviamente, é trazer conforto aos doentes, ainda por mais uma área tão sensível, humanizar aquilo que é também a experiência dos doentes no hospital. E há uma segunda grande razão, que é também apoiar as iniciativas da sociedade civil, incentivar a sociedade civil que tanto ajudou os hospitais, e em particular o Centro Hospitalar Lisboa Norte, desde o início da pandemia, com atos de solidariedade que muito agradecemos. A marca de papel Pioneer apoia causas relacionadas com o cancro da mama desde 2005. Esta iniciativa é, sem dúvida, a oportunidade de materializar aquilo que a marca EI defende: a ligação às mulheres, o apoio à investigação com o IMM Laço Hub e a possibilidade, através do papel, gerar sorrisos e esperança a todas as mulheres.